de aquecimento, ó. Destampou, show. Acho que aqui são juízes do bem-estar animal, eu acho. Porque eles estão aqui todos os dias. Aí, ó, lá é a pista de Ranchort. Acho que é Ranchort e Team Penniman. Ranchort eu tenho certeza. Aí fica a pista de Ranchort lá e a de tambor aqui dentro. São bem pertinho uma da outra. É cheia. Nada pressão total. A adrenalina vai ali. Quem tiver problema de pressão, vira de costas. Do esse cara vai gritar, esse cara vai gritar. Se não posso, não. Edgar e Rogério Ribeiro. Tá, tem que ir bom. Lindo, lindo de mãe, lindo de mamãe. Agora vamos tirar foto no painel dos campeões. Tem você que está lá na frente. Máximo aqui. Vamos lá. Eles são lindos. Os meus amores da mamãe. Meus amores. Olha na patinha do Máximo o que tem. Eu coloquei barreto. Meu príncipe. Meu outro príncipe neguinho. Olha o campeão. Olha o campeão da Jovem A. Corre! Viajou! Quero o meu, hein? Quero o meu, quero o meu na marca. Ali eu te garanto que você vai ver se eu venho. Olha, daqui 2 anos eu tô na marca. Ixi, mano. Valentina! Legal! Passou o Zeneca! Parabéns, Jorge! Gente, tem coisa melhor na vida que isso? Sem me morder. Sem me morder. Ele mastiga meu cabelo, ele mastiga tudo. Gostoso. Meu amor. Tá limpinho, né, Máximo? Só que não. Limpinho, só que não, mamãe. Você é pesado pra você ficar apoiando em mim, sabia? Que você é pesado. Ai, socorro. Meu campeão, gente. Olha o meu campeão da mamãe. Gente, tô muito feliz. Não, vocês não têm ideia. Eu tô aqui esmagada por ele, por isso que tá assim a filmagem. Ele tá aqui apoiado em mim. Ah, muito bom. A gente ganhou a Copa Feminino e Feminino Castrado. Ele ganhou com o Miguel, a Berta Castrado. E a gente ainda ganhou o Derby. E o Derby Castrado. E campeão amador castrado. Cara, depois de 2 meses parado, ele vem, surpreende a gente, porque a gente não esperava de verdade. E faz isso tudo. Máximos, você é o cara. Você é o Máximo. Tô muito feliz, realizada. Muito grata a Deus por tudo e grata ao meu bebezão. Ele acha que ele é leve. Tá pesado pra caceta.
Oficina da Beleza. Ela já ganhou ontem. Pra ir na oficina, pode ganhar hoje de novo. Ela pode tirar 17,276. Quero ver pra cá. E 17,131. Cabelo e as unhas. Thaís Abas Ribeiro no Derby Abalô. Reparo em pista, João. Só ele quer aparecer na filmagem. Só ele. Enfia a cara toda aqui. Oi. Oi. Isso, meu amor. Meu petinho. Com ele, eu fiquei em segundo no Derby Amador. Segundo Derby Castrado. Infelizmente, na Amador Copa, a gente derrubou. Mas fazer o que? Faz parte. Bom demais. Com ele foi 17,200. Vou deixar o vídeo pra vocês. Ó. Que amor que ele é. Ele é muito mansinho, gente. Muito carinhoso. Vocês não têm ideia. Aqui. Aqui. Ele tá aqui, ó. E eu assim, apoiada nele. Foi mosquete. Aperta, cowboy. Tempo de líder. 17,276. Thaís Amazineiro. Vamos perto de 70 Miguel Dias. Está levando. E agora a Sofia Delgado. Wing Fly. Mostrar pra vocês com detalhes. Esse aqui é o do Derby. É uma plaquinha, ó. Vem até com um negocinho pra pendurar. Deixa eu mostrar aqui. Deixei aqui arrumadinho pra mostrar. Esse é do campeão castrado. Derby amador castrado. Aí esse aqui é o segundo lugar, que foi com o Famous Cat. Do Derby amador. Esse com o Máximos. Derby Amador, esse aqui foi Mosquete, Derby Amador Castrado, segundo lugar. Aí aqui, as fivelas, que são maravilhindas. Ó, Copa dos Campeões. Esse é Amador Castrado. Copa dos Campeões também, feminino castrado. Essa é do Derby. Campeão Amador. Amador Castrado, Derby. E Copa dos Campeões, feminino. Aqui os troféus, as perfeições, porém esse quebrou uma orelhinha na viagem. Triste realidade. Campeão amador castrado. Campeão feminino, Copa dos Campeões. Campeão feminino castrado. Resumindo, isso aqui. Resumindo, gratidão demais.